Senhores, ultimamente nos câmbios, nos mecanismos da lavadora Brastemp, essa peça aqui, chamada eixo de entrada, ela tem vindo de plástico. Essa parte aqui, onde está o meu dedo indicador, tem sido de plástico. Desgasta rápido, prejudicando a lavagem. Portanto, seria bom de vez em quando nós montarmos uma caixa de engrenagem para evitar esse problema, como eu estou fazendo agora, colocando o eixo todo de aço. Isso vai dar mais vida útil ao mecanismo. Convém salientar que muitas vezes sai até mais barato montar um mecanismo se por acaso você tiver aquela caixinha, ou seja, essa caixa aqui de engrenagem, e torna-se até com mais qualidade devido ter colocado o eixo todo de aço. Senhores, apresento o vilão causador de barulhos na lavagem dos mecanismos da lavadora Brastemp. Observe, parte de aço e aqui ó, plástico. Desgasta e causa barulho. Melhor montar um mecanismo. A maioria dos mecanismos estão vindo assim. Provavelmente proposital. Provavelmente. Este é o vilão dos barulhos na lavagem. Os mecanismos da Brastemp.